Sexta nós vamos pro Lebaí de Lamborghini Vrum Vrum. Demônios em Dubai, morava nisso bum bum. DJ Cristiano Alves. Quer me dar pepeca? Quer sentar pro papai? Me falou que o papo é reto. Toda mulher vai gemendo. Chamazinho de uma seta. Marrenta demais. Toda faixa rosa quer me dar xereca. De quatro me olhando, fala vai. Eu já vi que na DJ Cristiano Alves. Cristiano Alves. Cristiano Alves.